Olá pessoas, e hoje é dia de estreia aqui no canal. Vocês vivem me pedindo receitinhas de marmita, então eu resolvi aqui lançar o quadro Fica Tem Marmita. A ideia desse quadro é sempre mostrar para vocês uma receita rápida, fácil e econômica para você tanto levar de marmita ou fazer aí na sua casa se você cozinha todo dia e quer economizar um pouquinho de tempo. Então as receitinhas vão ser super fáceis, a ideia é sempre colocar alguma receita de prato principal e um acompanhamento para você ter uma refeição completa. Mas é o seguinte, esse quadro é um teste. É importante que você me diga se você gosta ou não desse tipo de conteúdo. Então, para ele continuar, é legal você compartilhar com todos os seus amigos, curtir, comentar, porque assim a gente sabe que você está gostando e continua com esse quadro aí no futuro. Então, agora chega de papo e vamos para a primeira receita de hoje. Então, bora! Então, para essa primeira receita, eu escolhi aqui fazer uma panquequinha fricassê. Então, primeiro a gente vai começar fazendo a massa da nossa panqueca, que é uma massa sem glúten. Então, você vai colocar aí na tigela a clara, o iogurte, o sal, o fubá, o amido de milho e o leite e misturar tudo muito bem. Com a sua massa pronta, agora é só você untar um pouquinho a sua frigideira com óleo, deixar ela ficar bem quente, colocar uma porção da sua massa e assim que soltar sozinha da frigideira, você pode virar. Aí frita do outro lado e tá pronto. E para fazer aqui o nosso recheio de fricassê de frango, a gente vai começar primeiro no liquidificador. Então eu vou colocar o leite, o creme de ricota, o milho e bater até virar um creme. Aí na frigideira a gente vai colocar um pouco de azeite, a cebola, o alho, o frango cozido e desfiado e temperar com um pouquinho de sal, pimenta do reino e páprica doce. Aí é só juntar o creme de milho, cozinhar por cerca de uns 3 minutinhos, misturando sempre. Aí é só finalizar com um pouco de salsinha e tá pronto. Espere esfriar um pouquinho e aí enrola na sua panqueca. Para a saladinha, a gente vai fazer o seguinte, a gente vai colocar numa tigela o pepino, o tomate, o pimentão amarelo, as azeitonas pretas, o queijinho branco, um pouquinho de salsinha e tá pronto. A sua marmita tá perfeita para você levar para onde você quiser. E eu espero que vocês tenham gostado dessa receita de estreia de hoje. E o bacana é que essa panquequinha, ela é sem glúten e ela pode ser consumida quente ou fria e também com um molho, como uma panqueca tradicional. Se você quiser manter só a massa na geladeira, ela fica por até 5 dias ou 3 dias já recheada ou ainda congelar por até 30 dias. Na hora de você levar a saladinha, é importante você temperar só na hora de consumir e ela tem a duração de 3 dias na geladeira. Na hora de levar a sua marmita, não esquece de manter sempre refrigerada, pode ser na geladeira ou também numa bolsa térmica com gelo. E se você gostou desse vídeo, não esquece de compartilhar com todos os seus amigos, comentar aqui embaixo o que você achou, deixe sua sugestão de receita aqui para as marmitas, ajuda a gente a construir esse quadro também. Então um beijo e até a próxima!